E está rolando a E3 2019, o maior evento gamer do ano, trazendo grandes anúncios de franquias, novos jogos e uma nova geração de consoles que promete mudar o futuro do mundo dos games. E você pode acompanhar todo este evento aqui na Central. Estamos fazendo a tradução simultânea de todas as conferências das maiores empresas do mundo dos games e você pode conferir as conferências ao vivo, na íntegra, já disponíveis no nosso canal e também os resumos de todas as conferências com os principais destaques. Portanto, não se esqueça de se inscrever e clicar no sininho de notificações e ficar de olho nos horários das lives, beleza? Ontem tivemos a conferência da Square Enix, que trouxe grandes premissas e aguardados games como Final Fantasy VII e o tão esperado Projeto Vingadores. Galera, quem fala com vocês é o Lion da Central e agora eu e o White vamos trazer para vocês o resumo e a nossa opinião sobre a conferência da Square Enix na E3 2019, né, cara? Eu acho que a gente já pode começar falando de Final Fantasy VII Remake, que finalmente, além de mostrar trailers novos, novos personagens que não tinham aparecido antes nos outros trailers, a gente teve gameplay, finalmente, e a gente sabe agora como que funciona o jogo e, mano, sinceramente, tá insano. Finalmente a gente teve novos trailers e a tão esperada gameplay. Cara, a gente não se decepcionou mesmo, cara. A gameplay tá simplesmente linda, insana, tá tática e tá também, de certa forma, cheia de ação. Você pode jogar de maneira rápida, de maneira mais lenta. Temos diversas opções, você pode trocar de personagem instantaneamente. Você pode controlar vários personagens simultaneamente. Tá um combate simplesmente incrível, cara. Ele traz o melhor do clássico e do novo. E com certeza, cara, de acordo com os próprios desenvolvedores, é uma ótima maneira de você experienciar uma das histórias mais amadas do mundo dos games. Tem mais de 20 anos, né, o Final Fantasy VII, e agora tá sendo refeito aí, de acordo com os desenvolvedores, sendo um dos projetos mais trabalhados da história da equipe deles. Fazia muito tempo que eles não pegavam tão pesado em um projeto quanto em Final Fantasy VII. Então a gente pode estar esperando um nível de qualidade absurdo, diversas opções de gameplay e, cara, Foi uma gameplay tão foda, tão incrível essa boss battle que a gente teve no Final Fantasy VII Remake, que eles começaram a conferência super bem, surpreendeu todo mundo, né, White? Sim, a boss battle foi sensacional, ele também explicou como funcionaria um pouco das habilidades, e vale citar também que as cutscenes do jogo são impressionantes. Uhum. Você vê a ambientação do local, tu vê que eles mostram umas partes de gameplay dentro da cidade, ele caminhando. Mano, é impressionante, você pega, compara o jogo antigo com esse novo, é outro jogo, velho. Uhum. É tipo pegar o remake do Resident Evil 2 com o antigo. Eu acho que a Square Enix tá fazendo um ótimo trabalho nesse novo Final Fantasy, velho. Foi surpreendente, foi maravilhoso, e agora a gente já sabe, além de como que vai ser a gameplay, a gente já sabe também mais detalhes da data de lançamento da edição de colecionador. O game vai sair oficialmente no dia 3 de março de 2020, e vai estar contando com uma edição de colecionador incrível, com uma estátua, velho, linda, com diversos itens. Depois dá uma conferida, galera, se você tiver interesse. Mas tá sensacional, sério, incrível. Depois a gente teve mais novidades de Life is Strange com um novo trailer, tivemos um trailer de Octa Traveler, The Last Remnant, que já estaria disponível hoje. Tivemos Dragon Quest Builders 2, teve um trailer bem legal, parecia bastante Minecraft. Na verdade, a gente teve vários Dragon Quest. A gente teve Dragon Quest 6, teve um outro Dragon Quest que eu também não peguei o nome. Tivemos alguns jogos indies da Square Enix, inclusive o Circuit Super, que seria um jogo de corrida que tem aquela câmera travada dos câmera em cima, né? Isso, dos clássicos jogos de corrida. É bonitinho porque é um take moderno nesses clássicos de corrida, sabe? Então é interessante ver que tem pessoas que ainda se importam com essa proposta, cara. Achei bem legal. Teve Battalion com um novo trailer. Vemos nova DLC de Kingdom Hearts, né, cara? Você tava, tipo, super hypado e realmente foi anunciada uma nova DLC pro Kingdom Hearts 3. Sim, é bom trazer novo conteúdo pro Kingdom Hearts, né? Porque é um jogo single player que você zera e você não tem mais o que fazer. Então foi bom que eles colocaram já o Critical Mode. Estão falando que vai vir DLC aí pra jogar com novos personagens. Então é bem interessante eles continuarem mantendo o jogo vivo, né? Uhum. A gente também teve uma apresentação com os desenvolvedores de Final Fantasy XIV Online. A gente teve diversos trailers falando sobre a nova DLC Shadow Bridges. E ela já vai estar disponível agora em julho. Se você ainda é uma pessoa que joga Final Fantasy XIV Online... efetivamente. Tivemos também um novo trailer de Dying Light 2, cara. Dying Light 2 vai ser distribuído pela Square Enix, foi recentemente divulgado que o game vai estar sendo distribuído pela empresa japonesa. E ela tá apareceu, hypado, né, pra esse, né? Apareceu, cara, nessa conferência. Eu fiquei muito hypado porque
gente teve um pouco mais de gameplay, né? A gente pôde ver um pouco de como é o movimento. E, cara, como tá lindo, velho. Eu sou muito fã de Dying Light. Ah, zerou 4 vezes o jogo, né? Só 4. Tem que estar com vontade do novo jogo assim, né, velho? É, e dá pra ver que eles melhoraram as animações, o sistema de parkour tá refinado. Agora as suas escolhas vão alterar o ambiente, eu tô bem hypado. Eu esperava por mais informações, não vou negar. Eu tava esperando uma entrevista, um pouco mais de gameplay. Mas, cara, pelo que eu vi ali, o trailer já tava bom demais. Deu pra ter uma perspectiva melhorada do jogo, eu tô bem hypado mesmo. Tivemos vários outros Final Fantasy aparecendo. A gente teve Final Fantasy VIII Remastered, Oninaki, também um outro game japonês, JRPG. E, cara... Resumindo, teve um monte de jogo japonês que a gente do ocidente aqui nem conhecia direito. É a real. É basicamente isso. Mano, foi tipo muito, muito trailer de jogos de RPG japonês que a gente nunca ouviu falar. Diversos que estão chegando pela primeira vez agora no ocidente por meio da Square Enix. Eles anunciaram vários jogos chegando pro ocidente. Só que tipo, é muito jogo que a gente não conhece, cara. Então tipo, a gente nem pode falar muito, saca? Mas assim, o que realmente chamou muita atenção foi o Outriders. Esse que seria um novo jogo dos desenvolvedores de Gears, Judgment Day, e também do Bulletstorm. Ou seja, é um estúdio que é focado em fazer jogos de tiro frenéticos, rápidos, violentos, insanos. E Outriders tem essa mesma proposta. A gente viu o trailer, cara, parece ser muito lindo. O desenvolvedor falou um pouco do jogo, falou que é um jogo dark, macabro, com inimigos extremamente violentos, é um mundo hostil. E você vai poder jogar solo ou com amigos nesse mundo para poder desbravar, explorar e desvendar os mistérios e horrores desse mundo, cara. Eu gostei muito, especialmente deu pra ver um pouco de gameplay ali em algumas cenas dos desenvolvedores. Parece que vai ser um jogo de tiro em terceira pessoa. E, cara, parece que tá lindo, velho. A gente tem monstros diferentes, um mundo legal. Armas muito fodas. Armas pesadíssimas. Muito legal, né, cara? Pelo menos eu já tô interessado, velho. Não sei muito, mas eu já tô interessado nesse universo. Não, eu também fiquei interessado, cara. No final do trailer ali, eles mostram, tipo, um monstro gigantesco. Uhum. Então o jogo promete, cara. E são os responsáveis da People Can Fly, né? Os responsáveis por Bulletstorm. E, cara, eu confio neles. Eles são... Bulletstorm pode não ter feito muito barulho, cara, mas eu joguei umas 2-3 vezes. É um dos meus jogos prediletos de 360 e, velho, é insano, é divertido, é único. É um jogo que eu nunca esqueço. E eu tenho certeza que esses caras que estão trabalhando há anos nesse jogo vão trazer uma gameplay insana e diferente nesse Outriders também. E é claro, né, pra fechar a conferência da Square Enix, a gente teve, né, o game mais hypado, né, mais comentado durante todo o chat da nossa conferência da E3, que foi o jogo dos Vingadores. A gente teve diversos trailers, diversos desenvolvedores apareceram no stage. Eles disseram tudo do jogo, como ele vai funcionar. Ele vai ser um jogo de ação e aventura em terceira pessoa, em que a gente vai poder jogar com diversos Vingadores, cara. A gente vai ter 5 Vingadores. A gente vai ter o Homem de Ferro, o Capitão América, a gente vai ter o Hulk, o Thor e a Viúva Negra. E aí a gente vai poder jogar com estes Vingadores em uma nova campanha, em uma nova história, inspirada nos filmes da Marvel, mas ela é totalmente nova, única, diferente. E, cara, você pode jogar solo ou com 4, ou com outros 3 amigos, poder jogar em co-op e poder, cara, tipo, enfrentar diversos inimigos no universo dos Vingadores, cara. A gente vai ter grandes vilões, a gente vai ter grandes mapas e, cara, é exatamente como a gente queria. É nós jogando com os Vingadores. Quando apareceu os primeiros rumores, né, do jogo dos Vingadores, a gente ficou bem hypado, porque a gente sabia que pelos textos, pela sinopse do jogo, a gente teria um game que seria single player, né, e co-op, como foi confirmado agora. Mas depois veio outros rumores dizendo que o game poderia ser com um personagem genérico, que a gente tinha que criar um personagem, né. E isso não é verdade, a gente vai jogar com os Vingadores, isso já é algo muito, mas muito bom. Porque a gente tava com super medo, então o medo praticamente foi embora. Agora a gente tem confirmado que a gente vai ter atualizações, colocando outros Vingadores no jogo. Mas eu também percebi que a comunidade ficou bem dividida em questão ao jogo. Muita gente, por exemplo, na nossa live, ficou hateando o jogo, xingando o jogo, e outra galera acabou gostando. Na minha opinião, em questão de gameplay, a gente não pode falar muito ainda. Eles não mostraram quase nada nesse trailer. Alguns trechos ali parecem gameplay, mas a gente não sabe ainda como é que funciona a gameplay. A gente não pode criticar isso agora. Até a galera que tá na E3, nesse exato momento, consegue testar o game, vai jogar e vai ter que esperar sair algumas gameplays, alguns vídeos de gameplays, pra ter uma opinião mais formada. Mas, em parte de gameplay, parece promissor.
E tem a parte da galera falando sobre o visual dos Avengers, sobre o gráfico do jogo, sobre o rosto deles. Eu concordo com o pessoal que tá falando que ficou estranho, que ficou diferente, até porque não são os atores reais, né? Eu acho que seria até extremamente caro pra conseguir contratar eles pra fazer o rosto, mas também não justifica o gráfico tá abaixo do esperado. Eu acho que graficamente o jogo decepcionou sim, mas em questão de gameplay e proposta, eu acho que o game não decepcionou. Porque a gente até nem viu o gameplay direito, mas o que eles mostraram parece promissor, parece que é exatamente o que a gente queria. Mas eu acho que eles poderiam ter feito muito melhor a questão gráfica dos personagens sim, mas eles podem tentar dar uma arrumada ainda até maio, né? Então, algumas pessoas reclamaram, galera, mas eles são inspirados, tá? Inspirados nos Vingadores dos cinemas, certo? Dá pra ver por alguns detalhes como o visual do Thor, o visual da Viúva Negra. Cara, eles são inspirados no visual do cinema. Lembra, remete um pouco ao visual do cinema. Mas não é igual. Mas não é. Isso daqui é um take diferente nos Vingadores, entende? Tanto é que tá sendo feito por outros atores, né? Uhum. Eles até aparecem depois. Sim, a gente viu um pouco do casting dos atores dos Vingadores. Bem legal também a entrevista que eles fizeram. E, cara, é um take diferente. Então a gente não precisa necessariamente jogar com o Robert Downey Jr. como Homem de Ferro, sabe? A gente não precisa jogar com a Scarlett Johansson como a Viúva Negra. A gente pode ter um take diferente. A gente tem até o exemplo do Spider-Man, né? Do PlayStation 4, que não é o Tom Holland o personagem. O rosto é diferente e foi um bom jogo. Exato. E foi do caralho, não foi? Eles falaram que não vai ter microtransação, nada abusivo, e não vai ter loot box, velho. Era tudo que a gente queria, cara. Um jogo foda dos Vingadores, que te permite jogar com os amigos, customizar os seus Vingadores, jogar solo ou com amigos online. Conteúdo futuro, mano, tudo que a gente queria. E outra, eu tenho quase certeza que ali no trailer a gente viu também um teaser, basicamente, pro Homem-Formiga, cara. Ou seja, a gente vai ter o lançamento agora com os 5 Vingadores originais, mas a gente vai ter novos Vingadores no futuro chegando por atualização. A gente vai ter o Homem-Formiga, a gente pode esperar que provavelmente vai lançar o Hawkeye, vai lançar o Homem-Aranha. Acho que a ideia é começar agora lançando com esses Vingadores originais, e aí eles vão adicionando ao longo de 3, 6 meses novos Vingadores pro jogo. E eles prometeram que é tudo de graça, então não vai ter que comprar um Vingador novo. Exato, cara. Em geral, eu acho que foi uma conferência surpreendente, galera. Porque em 2018 a gente teve a primeira conferência da Square Enix voltando pro E3 e foi, tipo, decepcionante, cara. Foi, tipo, 15, 20 minutinhos de um Nintendo Direct, sabe? Foi só um vídeo rodando com algumas novidades e o responsável falando. Nada demais. Foram novidades chulas, não teve entrevista, não teve desenvolvedores. Foi só um videozinho pré-pronto, nada demais. E esse ano, cara, eles fizeram um stage, teve diversos desenvolvedores, galera do Japão veio pra poder comentar. Show ao vivo. Eu gostei da estrutura da conferência, que eles não enrolaram muito. Foi, tipo, direto ao ponto, mostrou os jogos, vinha o desenvolvedor, falava um minuto o que era o jogo e saía fora. Uhum. Isso foi interessante. Mas em questão de jogos, cara, por eu não me interessar pela maioria deles, eu achei que foi pouco jogo pro meu gosto, né? Uhum. Mas pra quem curte jogos japoneses, meu Deus, essa conferência aqui é ouro. Um prato cheio pra vocês que são fãs de JRPGs. Mas vocês assistiram a conferência da Square Enix? Vocês gostaram? O que vocês acharam da conferência? Deixa sua opinião nos comentários e bora debater sobre a E3. Lembrando que temos todas as conferências traduzidas aqui para PTBR na Central na íntegra e resumos também completos com os maiores destaques. Portanto, não se esqueça de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder os nossos uploads, beleza? Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais, valeu!